Bom, gente, já começando aqui o nosso mini tour por Ouro Preto. Nada melhor do que começar pelo coração da cidade, não é mesmo? Aqui a gente tá na Praça Tiradentes, que guarda o Museu da Inconfidência, que fica lá atrás. E esse aqui é um monumento dedicado ao personagem ícone da Inconfidência Mineira, Joaquim José da Silva Xavier, o famoso Tiradentes, que vale ressaltar, o dia dele é o dia do meu aniversário. Comprar quentão de noite, milho verde, pamonha, tudo que tiver ideia pra comprar com. É, o que que houve? Achei um celular agora. E não tem senha. Tem várias vendinhas, tem Casa das Pedras, tem restaurante à beça, muita pizzaria boa, comida mineira verdadeira. Ontem a gente comeu uma pizzazinha na lenha muito boa. Muitos ambulantes, muitos vendedores de rua ficam aqui vendendo sua arte. E hoje é sábado, cara. Hoje tá cheio aqui, ó. Eu acho que não parece muito cheio aí pra vocês, mas em relação aos dias anteriores, ontem na verdade, aqui tava bem vazio. E hoje tá lotado. Sabadou, né, Bi? Nas ruas de Ouro Preto, a gente também esbarra com vários guias que ficam caçando turistas para levar para pontos específicos da cidade. Alguns desses são simples moradores de Ouro Preto e outros são, de fato, guias credenciados. Foi aí que a gente encontrou o Douglas, que, com todo o seu bom humor e carisma, nos levou às minas do Palácio Velho. Lá vem Brigadeiro, lá vem Casadinho, é você e seu bem no escurinho. Vem bola para a ponta de uma maracujá, vem para a italiana, lá vem Brigadeiro, lá vem pé de moleque, lá vem Casadinho, lá vem sogra, lá vem amendoim, você comprando seu amor não chegou. Alô? Que massa! Esse cara é doido sempre assim. Sim. Que maneiro! Pode mais. Primeiramente, obrigado pela confiança, a gentileza, o carinho e a simpatia de vocês. Qual cor você prefere? Rosa, azul, amarelo? Ah, eu quero rosa. Ela quer um rosa, maneiro. Ela honrou a feminidade e a vaidade da mulher. Que lá. Ai, perdão, perdão. Vai. Olha pra mim. Beleza, olha pra mim. Que joia! Você, meu querido? Vê o azulzinho aí, tá bom? Um azul! Os caras têm bom gosto. Pronto, eu já torço pro Cruzeirão e ele é azul, massa! Valeu, obrigado. Esse é o cara. Douglas, Irmandade. Aqui nós três somos sinceros. Ah, moleque! Acabamos de chegar aqui nas minas do Palácio Velho. Cara, é inacreditável tudo que a gente está escutando. É muita informação e muito pouco tempo. Mas eu vou soltando aos poucos aqui algumas coisas que eu fui absorvendo. E a primeira dessas coisas é que os homens que tivessem mais de 1,70 não seriam úteis para fazer a extração de metais preciosos aqui. Então, eles eram castrados. Eu seria um homem castrado nessa época. Só seriam úteis os homens abaixo de 1,50, porque para eles era mais fácil de rastejar e ir agachado por entre as cavernas das minas. Olha a folhinha dela. Isso é uma samambaia. Gente, é muito doido pensar que há 200 anos atrás, pessoas, escravos, que não recebiam nada em troca, só o direito de viver, aplicavam sua inteligência e sua força física aqui. Cara, a gente consegue ver aqui marca das ferramentas que os africanos usavam. Isso, Francisco.
Uma coisa que se perdeu com a história foi a inteligência do povo africano. Eles eram simplesmente jogados aqui para fazerem todo o trabalho braçal e de inteligência também. Então, tudo que está aqui, tudo que foi feito, tudo que conseguiu ser minerado se deve aos africanos e à sua inteligência e à sua força física. Vale ressaltar que Ouro Preto é uma cidade toda reconstruída em cima das minas de ouro, porque, como vocês sabem, aqui faz parte, se não é a mais importante das cidades aos arredores, que participou do ciclo do ouro. Hoje a gente tem casas e ruas que ficam em cima e do lado de algumas minas, entradas de minas, e com certeza tem muitos buracos aqui que a gente ainda não conhece. Por exemplo, esse buraco aqui, só há 8 meses que foi retirado um pouco de terra que estava aqui. Até então ele estava tampado de terra. Tá, mas aí como eu fazia para adquirir uma mina? Você pedia concessão para o governo, né? Para a coroa portuguesa. Aí para ganhar a concessão tem que ter no mínimo 12 escravos. É a condição mínima que se pedia. Entendi. Quanto custava um escravo? 1 quilo de ouro mais barato. Quem conhece meio de mineração, 1,8 kg. Tamanho desse aqui, ó, 5 a 11 anos, 430 gramas. 12, 18, 900 gramas. Mulher, cozinheiro, 1,2 kg. Mulata de parto, 2,1 kg, que era quadril largo. Falava que tinha força para ter filho em 10 meses, para ter mais criança para o trabalho das minas. Nossa! Essa tabelinha que eu falei de preço dos escravos, ele é apresentada pelo padre jesuíta André João Antonil, que esteve aqui no comecinho do século XVIII. É legal você fazer um passeio guiado, né? A gente encontrou um cara muito gente fina vindo para cá, que foi o Douglas, que ele trouxe a gente para aqui, para Minas. Fica para as minas, para a mina. Mas, cara, o guia que tá aqui com a gente, ele fala as coisas meio botando medo, sabe? Porque, óbvio, todo mundo sabe que existe muita coisa negativa, né, na história, principalmente na história da mineração. Ele faz a gente sentir na pele. Mas obedecia, porque senão levava. E vem a companheira, que é meter ele aqui, ó, na palma da minha mão. O não que eu mandar, ele não, faz. Não castrava, porque ele tem filho. Não castrava para ter filho. Eu vou ter ele aqui, na palma da minha mão. O que eu mandar ele fazer, ele faz. Não faz não pra ver. Toda a cidade está assim agora, ele comentou. Tipo, pra a economia da cidade se reerguer, ela foi construída, tipo assim, toda ao redor, por cima das minas, porque as minas estão dentro da cidade. Aqui também é uma construção aparentemente legal. Ilegal não, né? Porque é posse. Aí o pessoal chegava e tomava um terreno pra si. E daí a mina tá aqui dentro, só que as minas precisam ficar abertas por preservação, deve ser por motivo de tombamento histórico, né? Esse compromisso social, mas aí quem é que vai alimentar o turismo nas minas? São as próprias comunidades locais, né? Quem tá morando próximo e tal, a UFOP tá dando um apoio, que é a faculdade daqui. Tem bons cursos ali, mas... Tadinho. Oh, amor. Ele achou que você tinha ido embora, que ficou morrendo aqui. No início do século XVIII, aproximadamente 1710 a 1730, o ouro era muito abundante aqui. As pessoas eram ricas, mas não tinham o que comer. Tinha muito ouro, mas não tinham o que comer. Era tão exacerbada a quantidade de ouro aqui que existia o ouro de aluvião, que era o ouro que passava por todas as águas que corriam por Ouro Preto. Não só pelo tempo, mas pela quantidade de metais pesados que existem nas águas até hoje. O ouro vinha rodando, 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 e com esse movimento ia se criando uma capa preta em cima do ouro, em cima do metal em si. E por isso a cidade leva esse nome, até hoje. Devolver o celular, feliz. Ai, estamos cruzando aqui uma... Ai, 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 ai. Ai, fazendo o que eu gostaria que fizessem comigo, né? Se tivesse perdido o celular. A premiada! Ai, moça, Jesus te abençoe, te dá um abraço. Muito obrigada. A gente deixou pra vir no Museu da Inconfidência por último, mas deu ruim. Pegou as portas fechadas. Visitação encerra às 18, a gente chegou às 17h08, sem o ingresso na mão, então, mora da história, chegue cedo e... Planner. Ou apenas visualize as imagens no interior do museu na internet. É. Mas nenhuma igreja tem missa, eu fiquei perplexa. É só museu. Perplexa. Fiquei perplexa. Agora eu comecei a entender direitinho como esse lugar funciona. Ali embaixo. Outros restaurantes que a gente jantou.
Ali, uma igreja, que a gente também visitou ontem. Aqui, outra igreja, que a gente tentou visitar agora. Ali, um museu, que a gente tentou visitar também. Tudo tentou, né? Tudo na tentativa. Mas passou na frente. Passou na frente, já é. A nossa viagem se baseou basicamente nisso, né? Em se perder. Se baseou basicamente. Em se perder pelas ruas e vielas de Ouro Preto. Acabei de pisar no cocô. Desculpa. E por conta desse fácil acesso ao ouro, muita gente, mas muita gente mesmo, passou a vir para Ouro Preto morar, explorar e blá blá blá. E não foi uma classe isolada que veio para cá, não foi quem tinha muito dinheiro ou só os pobres. Todo mundo veio para cá. A colônia, para vocês terem noção, o Brasil passou de 300 mil habitantes para 3 milhões de habitantes. Por isso, Dom João V teve que inventar uma lei que impedisse que as pessoas viessem para cá. De tão cheia que tava já, tava super populosa. Era maior, que a população nova-iorquina. A coroa portuguesa, pra controlar toda a saída e entrada de ouro daqui, das minas de Ouro Preto, passou a implementar algumas medidas administrativas pra que não virasse bagunça essa parada. E pra isso, o principal imposto, né, foi o quinto, o famoso quinto. Você com certeza lembra desse termo da sua aula de história. Que nada mais era do que você ia numa casa de fundição com a sua riqueza ali em ouro e o governo tirava a quinta parte do seu ouro. Então você tinha 1 quilo de ouro, 200 gramas de ouro ficava pra coroa portuguesa. E é isso. Infelizmente, esse ouro não foi muito bem aproveitado. O que sobrou daqui, das instalações de Ouro Preto, foram as igrejas, que a maioria delas tem ouro, mas é um ouro só acamada, né? E ao contrário do que a gente pensa, grande parte desse ouro das minas daqui de Ouro Preto não foram para Portugal, mas financiaram muitas e muitas coisas da Revolução Industrial Inglesa. Então, muita coisa que você vê hoje lá na Inglaterra se deu pela existência das minas aqui, de Minas Gerais. Bom, nossa última noite aqui em Ouro Preto, a gente decidiu dar uma voltinha a mais pela cidade e paramos aqui num café que se chama Café das Flores. O recepcionista do nosso hotel falou que aqui é bem bom, então a gente seguiu os conselhos dele e veio. E é bem interessante também, se você percebeu isso. Quase todo mundo que passou pelo nosso caminho, a gente perguntou uma simples informação, nos deu uma aula de história. Acho que por conta da cidade ser histórica, tipo, as pessoas são mais dispostas a ajudar os turistas com informações. Sim. É muito bom isso. Porque, tipo, também traz um clima de hospitalidade muito maior. Eu já queria abraçar as pessoas. É verdade. Minas é sempre um carinho, né? Sempre bom estar aqui. A gente, sempre que você chega no lugar, você é recebido com um café, com um pão de queijo, um pãozinho quente, um bolo e... E as minhas calças já não servem mais. Pode pôr. Hoje tá sendo uma noite que a gente tirou um tempinho pra comer de pouquinho em pouquinho em vários lugares. Essa é a nossa primeira parada, agora a gente vai pra segunda parada. O que a gente ia comer? A batata recheada. Que a gente comeu ontem, só que a gente não gravou. Chocolate. Chocolate importante sempre. Cervejaria. Cervejaria. Todo lugar, toda cidade tradicional de Minas, não só de Minas, mas de vários lugares do Brasil, tem a sua cerveja ou seu refrigerante próprio. E a daqui é a Ouro Pretana. A gente deve tomar uma hoje também. De novo, né? Geladona. De novo. De novo. Todo dia tem Ouro Pretana. E o que mais? Que eu... aparecer aí na frente. Que aparecer pela frente, eu tô comendo. Every way, the joy you give me every day makes me forget that I was troubled before.
nossa segunda parada, e acredito que seja a última, a gente parou num restaurante que chama Porão. Você entra e vai descendo, e você fica num lugar que parece que é uma construção original, a gente não perguntou a história. Mas a gente comeu um chique de queijo canastra com dadinho de tapioca, que era dadão e sobrou bastante. Tinha um molhinho apimentado, quase uma goiaba, bem bom. E um queijinho coalho só para dar aquele tempero final. E a cerveja típica daqui, né? A cerveja original daqui, que é a Ouro Pretana. Tá frio, moleque. Tá frio demais. Tá frio. Então, gente, acabamos de chegar aqui no mirante do Morro São Sebastião, que fica bem em cima da cidade. A gente tem uma vista aqui muito privilegiada, dá pra ver praticamente todo Ouro Preto. Passamos ao total 4 dias aqui em Ouro Preto, foi um pouquinho mais do que a gente planejou. A gente se apaixonou pela cidade e decidiu ficar um pouquinho mais aqui. Cancelamos destinos futuros que iríamos fazer e a gente não se arrependeu. E é isso. Infelizmente, o primeiro dia de gravação, a gente gravou uns 2 ou 3 dias. O primeiro dia, que foi o dia que a gente mais gravou, deu ruim no cartão. Misteriosamente, todos os vídeos sumiram, mas as fotos não. Enfim, talvez tenha sido por isso que esse vídeo não tenha ficado tão completinho como eu queria. Se você assistiu esse vídeo até aqui, muito obrigado. É sempre um prazer inenarrável ter você aqui comigo, assistindo os meus vídeos, meus conteúdos e minhas viagens, compartilhando um pouco do que eu vivo aqui com vocês. E é isso. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Se inscreve, aciona o sininho, curte esse vídeo aqui, comenta o que você achou. Se você tem algum adendo, algum comentário para fazer, por favor, faça. E é isso. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Eu sou Fábio Costa. Tchau.